Olá, pessoal. Vocês já imaginaram como seria a nossa realidade se os dinossauros ainda existissem? Ou melhor, poder ter um Velociraptor como um animal de estimação? Ou poder voar em um pterodáctilo? Será que o que é mostrado nos filmes de Jurassic Park, de reviver esses seres pré-históricos, seria possível? E quais as consequências disso? Seria possível reviver os dinossauros? Bom, é isso que vamos ver nesse vídeo. Então, vamos lá! Uma realidade ao lado de dinossauros. Você já imaginou isso? Bom, segundo a franquia de Jurassic Park, para reviver esses lagartos pré-históricos, precisaríamos de uma amostra de DNA de algum dinossauro, um material genético de anfíbios, aves e répteis para terminar o processo e poder criar um ser vivo a partir disso. Bom, essa ideia não seria tão maluca assim, mas não é tão simples como parece. Mas eles poderiam voltar? Bom, um paleontólogo que inspirou o primeiro Jurassic Park, o Dr. Jack Horner, anunciou que existe de fato um projeto de pesquisa para trazer os dinossauros de volta à vida, e é bem mais rápido do que se imagina. Mas a engenharia genética está apenas 5 a 10 anos longe de chegar no ponto de recriar os gigantes pré-históricos. Mas nós temos os fósseis, não é? Sim, nós temos, mas os fósseis não possuem DNA. Fósseis são minerais que ocuparam o espaço deixado pelo que um dia foi orgânico. E mesmo que existisse um DNA completo de algum dinossauro, nós humanos estamos longe dessa tecnologia chamada de clonagem. Nós temos a capacidade de clonar algum mamífero, mas precisaríamos de outro mamífero para isso dar certo. Bom, precisamos lembrar um certo porém aqui nessa história. Um DNA de um ser vivo dura em média 521 anos. E há quantos anos os dinossauros foram extintos? Cerca de 65 milhões de anos atrás. Então, era bem provável que não existiria mais nenhuma amostra de DNA de dinossauro sobrando. Então, nós podemos concluir aqui que seria impossível trazê-los de volta. Mas e se eles ainda existissem? Bom, nós não estaríamos aqui, pois o grupo dos mamíferos, no qual nós fazemos parte, nunca teve a chance de competir com os grandes predadores pré-históricos. E sim, eu falo dos dinossauros carnívoros, pois eles eram os grandes problemas. Você se lembra do Tiranossauro Rex? Ou do Espinossauro? Como nós teríamos a chance de competir com eles? E até no mar era cheio de predadores, como plesiosauros ou mosassauro. E você ainda acha que nós estaríamos aqui? Bom, se os humanos vivessem ao lado dos dinossauros, poderiam acontecer duas hipóteses. A primeira é que os humanos conseguiriam viver ao lado de dinossauros e conseguindo também domesticar algumas espécies. Mas lembre-se, algumas espécies. Já a outra hipótese se baseia em conflitos, guerras por territórios, humanos seriam devorados e dinossauros seriam mortos. Tudo isso para saber qual espécie dominaria a Terra. Mas e se fosse possível trazê-los de volta? As consequências disso seriam catastróficas. Estamos em 2033 e a engenharia genética já se mostrou capaz de clonar os gigantes pré-históricos. Bom, nós pesquisadores deixamos os dinossauros herbívoros viverem livremente pela natureza. E os carnívoros? Nós conseguimos trazer apenas quatro espécies: o Tiranossauro, o Carnotauro, o Alossauro e o Baryonyx. Nós tínhamos deixado eles presos e sedados. Foi quando criamos o primeiro híbrido. Era diferente, assustador e bem inteligente. Foi quando chegou um dia em que ela, sim, ela, escapou.
atacou a todos e libertou todos os outros. Agora, todos eles estão espalhados pela cidade. Nem imagino o que acontecerá se conseguirem se reproduzir. Bom, eu estou escondido aqui dentro do meu armário, na minha sala, enquanto lá fora está um caos. Quer saber por que eu estou aqui? Porque tem alguma coisa aqui no meu escritório. Bom, tudo isso foi apenas uma história fictícia. Mas lembre-se, trazer animais pré-históricos de volta à vida pode gerar consequências graves para a natureza e também para nós humanos. Eu fico por aqui e até mais.